carry the world upon your shoulders. For I'm not the only one. How could you look behind now when everything is done? Oh, you carry the world upon your shoulders.
aí, Juninho. O segundo. E quem entrega o primeiro? Guilherme Biscola recebendo o troféu na mão. Cadê o pessoal da Mega Bom, sorvete Mega Bom? Cadê? Cadê o Márcio? O Márcio de primeiro lugar para a Vanessa Amaral, a filha do Val. Ai, pegou, hein? Queremos agradecer a presença da família, aos pais. Mamãecinete.com, parabéns! Entregando aí o troféu de quinto lugar. Já faturou, hein? Parabéns, tem futuro, hein, menino? 18 anos. De bota pra lá, de bota pra lá. Nós vamos agora para categoria resultados MX3. Concorrido Rodrigues, ele é de onde? De Aracaju. Parece troféu, hein? O terceiro lugar do Real 46, mais tá esticado, hein? Brígido. De Cacoal, é só Marquinhos, Samará, Marquinhos lá. Marquinhos do Guarujá. Guarujá Sobras. Davidson vai pular a madeira. Vai, Gilberto! Meu Deus do céu, velho! Cadê o troféu?